Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Márcia e hoje eu vim aqui fazer para vocês uma receitinha de um bolo super simples e fácil em agradecimento aos 500 inscritos do canal. Eu estou muito feliz e gostaria de agradecer a todos. Em homenagem, eu estou fazendo essa receita desse bolo que é super simples, bem fácil de fazer e muito gostoso. Gostaria também de pedir para quem não é inscrito ainda se inscrever. Deixar o seu like, se inscrever no canal, né? Ativa o sininho para estar recebendo todas as notificações, porque a gente sempre está com receitinha nova no canal. E é isso aí. Hoje é uma receitinha mais especial, fiz um bolo de ninho, maravilhoso. A massa super fofinha, bem simples de fazer, bem fácil. E gostaria de agradecer a todos. É isso aí. Vamos para a receitinha? Então, vamos começar pela massa do bolo. Olha só, os ingredientes que eu vou estar usando para fazer esse bolo. É um bolo simples e fica muito bom para estar recheando. Os ingredientes, ó, são 3 ovos, 1 xícara de açúcar refinado e eu estou usando as xícaras de 200 ml. Aí, todas as xícaras que eu vou estar usando vão ser de 200 ml para esse tamanho de bolo. E também 1 colherzinha de sobremesa de essência de baunilha. A essência que também fica a seu gosto, você pode estar usando baunilha, coco, vários outros sabores, né? Pode estar usando também casquinha de laranja, de limão, para dar sabor. Eu prefiro usar a essência de baunilha, que vai combinar muito bem com esse recheio de ninho que eu vou fazer. Uma pitadinha de sal, é bem pouquinho, só para dar uma, como dizia minha mãe, uma batizada no bolo, né? E é bom também para massa, ajuda a crescer bem. 1 xícara e meia de farinha de trigo, 1/2 xícara de leite e 1 colher de sopa de fermento em pó. Esses são os ingredientes da massa, eu já deixei a forma aqui untada. No fundo, ó, eu já coloquei um papel manteiga para ficar melhor para desenformar. Vou estar batendo aqui, só juntando todos os ingredientes. Começar pelo ovo, vou bater bem e vou estar misturando os outros ingredientes, vou estar mostrando para vocês. Olha como é facinho de fazer essa massa de bolo. Vou dar uma batidinha nos ovos, só para dar uma misturada, né? Porque é o ingrediente, assim, mais que a gente tem, assim, que vai mais ruim de incorporar. O resto é tudo muito fácil. Vou dar uma batidinha nesses ovos, bem ligeiramente, ó. E vou estar misturando o resto dos ingredientes. Vou colocar a baunilha. Vou pôr esses líquidos primeiro. E o leite. Aí vou dar uma leve misturada. Super simples, não tem segredo. Essa massa, você bate ela na mão. Você pode estar batendo também no liquidificador, na batedeira. Só que é muito simples e fica gostosa do mesmo jeito, até batida assim na mão. Ó, vou estar colocando o sal. O açúcar. Aí vou dar uma mexida para dar uma dissolvida nesse açúcar. Muito simples. Vou mexer bem. Esse bolo é uma delícia. E esse bolo você pode estar fazendo para rechear, para estar comendo ele puro, né? Com um cafezinho, muito gostoso. Uma massa muito fofinha. Ó, vou mexer aqui para dar uma dissolvidinha no açúcar. Agora eu vou estar colocando a farinha de trigo. Pode colocar ela toda de uma vez. Só deixando o fermentinho para o final. Deixa o fermento para o final. Ó, vou incorporar bem essa farinha na massa. É muito simples de fazer esse bolo. E fica um cheirinho tão gostoso, essa essência de baunilha. Ó, vou misturar bem aqui. Agora é só colocar o fermento. Mexer. E a massa tá prontinha, olha só. Vou colocar ela para assar num forno a mais ou menos 180 graus. Ela assa super rápido. Ó, vou misturar bem, tá colocando na forma. A massa tá prontinha, ó, mexi bem. Olha como fica macia. Olha só a leveza da massa. Muito saborosa essa massa. Para tá recheando é uma delícia. Agora eu vou estar passando para a forma. Ó, vou estar colocando aqui na forma que já está untada. Coloquei o papel manteiga no fundo, né? Então eu vou estar colocando essa massa. Muito saborosa. E hoje é um dia mais que especial, né? Merece uma receitinha de bolo bem gostosa.
Olha só, coloquei a massa, aí vou estar levando pro forno. Vou deixar assim, eu vou espetando o palitinho até ficar prontinha. Eu creio que não vai 20 minutos, essa massa já está pronta. Que sempre que eu asso ela, no máximo é 20 minutinhos. Aí um forno de 180, 200 graus. Aí varia muito de forno para forno, né? Vou estar levando no forno agora. Ó, vou colocar no forno. É assim, se você não tiver o papel manteiga para estar colocando embaixo, você passa farinha em volta, farinha de trigo em volta e no fundo, tá? Para ela desgrudar com mais facilidade. Ó, vou levar no forno, já deixei aqui a 200 graus. Acredito que uns 20 minutinhos no máximo a massa tá prontinha. Enquanto o bolo tá no forno, ó, já separei os ingredientes da cobertura e recheio, né? Vai ser um só, o recheio e a cobertura. É o mesmo. Ó, uma caixinha de leite condensado, 200 gramas de margarina sem sal. Tem que ser sem sal, né, para não ficar um recheio com gostinho de sal. Aqui eu tenho 12 colheres de leite em pó. Eu usei essa colherzinha medida, até deixei aqui para estar mostrando para vocês. Eu coloquei assim, ó, uma colherzinha bem cheia, ó, que se você for medir numa colher normal, ó, vai dar uma colher assim, cheinha, tá? E uma colher de emulsificante. O emulsificante a gente encontra no supermercado, ó, esses de potinho mesmo. Vou usar uma colher cheia também. Vou estar batendo na batedeira. Vou estar colocando aqui na batedeira, ó, o leite condensado. Nós vamos bater o leite condensado com a margarina e o leite em pó. Vamos deixar bater por 3 minutos, no mínimo 3 minutos, para incorporar bem os ingredientes. Aí depois dos 3 minutos que a gente vai colocar o emulsificante, tá? Ó, vamos bater bem aqui o leite condensado com a margarina. E o leite em pó. Ó, coloca os três ingredientes e vamos deixar bater bem. Vou levar na batedeira e vou deixar batendo por 3 minutos. Olha só, 3 minutos batendo, olha como já fica bonita essa massinha, né? Esse recheio, essa cobertura. Agora eu vou estar colocando o emulsificante e batendo por mais 1 minuto. Ele vai aumentar o volume dele e fica bem fofinho. Coloquei o emulsificante e vou deixar bater agora 1 minuto. Caso você não tenha emulsificante, olha, do jeito que tá, já tá um recheio bem cremosinho. Já pode até deixar assim, tá? É, mas se tiver, melhor colocar emulsificante. Vou mostrar no final o resultado, vai ficar bem gostosinho. Olha só, bati por 1 minuto e olha como fica, consistente. Olha que maravilha. Então, esse aqui tanto vai ser o recheio, quanto vai ser a cobertura do bolo. Fica maravilhoso e o sabor fica muito gostoso. Aquele gostinho de leite em pó, maravilhoso. Olha só, esse vai ser o recheio e a cobertura do bolo. Enquanto isso, o bolo já tá pronto. Eu já tirei o bolo do forno. Vou estar tirando ele da forma agora para mostrar para vocês como ele fica fofinho. Desenformei o bolo, olha só. Ele fica muito fofinho. Olha. Olha como fica fofinho. Agora eu vou estar tirando esse papel. Ele tá um pouco quente. Vou estar tirando esse papel. Esperar ele esfriar para a gente estar recheando e terminando esse bolo. Para você ver como é simples de fazer esse bolo. O bolo esfriou. Olha só, que massa maravilhosa. Já parti ao meio. Super fofinha, ó, bem fofinha. Parti ao meio. O recheio já tá pronto. Agora eu vou fazer uma misturinha de leite com leite condensado. Vou colocar aqui nesses potinhos de pôr maionese. Pra tá umedecendo o bolo. Aí a proporção, aí depende do tamanho do seu bolo, né? Eu vou estar colocando um terço de uma caixinha, um quarto de uma caixinha de leite condensado e completar o vidrinho com leite para estar umedecendo, que eu vou umedecer as duas massas do bolo, a de baixo e a de cima, para estar ficando um bolo bem macio, bem molhadinho. Bolo prontinho para estar recheando. Olha só, fiz uma mistura, ó, nem enchi totalmente de leite, como esse bolo não é muito grande. Misturei o leite com leite condensado e vou estar umedecendo por todo o bolo. Essa forma aqui eu achei melhor de estar umedecendo o bolo do que com colher, né? Jogar com xícara. Assim, ó, você vai colocando a quantidade que você quer. Vou estar usando metade nessa parte de baixo, a outra metade vou deixar para a parte de cima, que também vou umedecer. Vou umedecer bem para estar colocando o recheio. O bolo já está bem úmido, vou estar colocando metade desse nosso recheio, porque a outra metade vai ser a cobertura. Olha como fica consistente.
fica saboroso. É, eu vou deixar uma camadinha assim, não tão fina, né? Mais grossinha. Nossa, esse recheio é maravilhoso. Maravilhoso. É, dá para você estar fazendo bolo de pote. Amo fazer bolo de pote com essa massa e com esse recheio. Fica delicioso e você pode estar colocando frutas também, se quiser. Morango, abacaxi, coco. Aí você vai variando o sabor. Nenhum com morango, nenhum com abacaxi. Fica uma delícia. Ó, vou estar fazendo uma camada bem generosa aqui no meio do bolo. Passei o recheio. Agora eu vou estar colocando um pouquinho de ninho por cima. Não muito, tá? Vou estar dando uma polvilhadinha, uma camada de ninho antes de estar colocando a outra metade do bolo. Para dar aquele saborzinho maior, né? Ó, acabei colocando aqui uma colher e meia de ninho. Tá bom? Só para dar um sabor. Tá colocando a outra metade do bolo. Coloquei outra metade e vou fazer a mesma coisa que eu fiz na parte de baixo, olha só. Vou umedecer para ficar aquela massa bem gostosinha, uma massinha de bolo bem úmida. E com essa cobertura fica deliciosa. De leite condensado com leite, ou você pode pôr leite condensado com água também. Eu prefiro com leite, né? Se for com água, o bolo vai ter uma durabilidade maior, né? Com leite não dura tanto, por conta, senão o leite azeda, mas fica perfeito. Isso aqui aguenta até uma semana na geladeira, esse bolo. É maravilhoso. Você vê que é uma massa bem simples, né? Essa massa não vai óleo, não vai manteiga. É uma massa super simples. Ó, vou estar colocando esse restinho aqui por cima para estar cobrindo. Passei a cobertura por cima, olha só. O outro restante eu coloquei tudo por cima e em volta. Agora eu vou estar polvilhando um pouquinho de leite em pó. Vou pôr na peneirinha, ó, para ficar bem delicado, né? Para não ficar tão grosseiro. No meio não tem problema, mas em cima, olha só. Também tampa as imperfeições, né? Que eu não sou muito especialista em fazer doces. Olha só que delícia. Agora eu vou estar decorando com confetes colorido, olha só, vou estar decorando e volto para mostrar essa belezura como ficou para vocês e para a gente estar partindo junto esse bolo maravilhoso em comemoração aos 500 inscritos hoje. É um bolinho especial, né? Uma receitinha especial em comemoração aos 500 inscritos. Queria agradecer a todos, né? Desde já que se inscreveram no meu canal. E é isso aí. Eu vou terminar o bolo. Já volto pra gente estar vendo como ficou essa gostosura. Olha só, pessoal, o bolo ficou prontinho. E olha a decoraçãozinha que eu fiz em homenagem aos 500 inscritos. É, mais uma vez, eu gostaria de agradecer a todos, né, pela inscrição. E é isso aí. E vamos partir o bolo para ver como ficou? Gostoso, super fofinho, olha só. Dá até dó, né, de partir. Mas eu vou estar tirando um pedacinho aqui para vocês verem como ficou maravilhoso. Compensa muito fazer essa receitinha. Olha só. Vou tirar um pedaço bem generoso para vocês estarem vendo direitinho como que fica por dentro. Olha só que maravilha. Vou estar colocando no pratinho. Isso aí, olha só. Fica perfeito. Coloquei uma camada bem generosa de recheio no meio, ó. A massa, olha só, a massa, como ela fica fofinha. Olha, que gostosura. E é isso aí. Como eu disse para vocês, vocês podem estar colocando algum tipo de fruta no meio. Fica perfeito. Olha só. Olha só esse recheio. Fica maravilhoso, uma massa super levinha. E é isso aí. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês gostem. Em breve a gente está voltando com mais receitinha no canal. E fiquem todos com Deus. Tchau!